Voltamos aqui com a Comunidade Urgente, trazendo muita informação para você que é de São Luís, você de Passo do Lumiar, São José de Ribamar, Raposa, qualquer interior maranhense, ligados aqui no Comunidade Urgente. Mas eu quero agradecer também aos nossos internautas que estão acompanhando o nosso programa em outros estados, né, através da internet. Muito obrigado pela colaboração, né, pela tão importante atenção de todos vocês. E as secretarias municipais de Turismo, Setu, de Cultura, Secult, e da Fazenda, a Senfaz, em parceria com o Instituto Solis, promoverá neste sábado, dia 20, o Sarau Cultural, no Mirante da Cidade, que fica ali no centro de São Luís. O evento contará com a apresentação de música ao vivo, ao som do piano, e será comandado pelo maestro e pianista Edivaldo. O músico instrumentista apresentará um repertório de músicas diversificadas da cena nacional e internacional, incluindo grandes clássicos da cultura maranhense. O Sarau Cultural vai ser realizado a partir das 17 horas e, com certeza, uma ótima opção para o sábado. Você que não tinha nenhuma opção, nenhuma programação, está aí. Sarau Cultural, lá no Mirante da Cidade. Aquele local, inclusive, né, belíssimo, da diversidade e parte de Alcântara, inclusive, né? Principalmente a parte mais histórica de São Luís, a Praça Pedro II, a Beira-Mar, né? Dá para ver aquela parte ali, o Teatro Arthur Azevedo, Fonte do Ribeirão, vários pontos turísticos. Dá para se ver ali do Mirante da Cidade. É o prédio da Cefaz, ali na Rua do Egito. Se você quiser, puder, dê uma conferida aí nesse sarau, que vai ser realizado neste sábado, tá? Olha, outra boa opção para o fim de semana é a exposição Recomeçar de São Luís, que mostra uma mostra coletiva que marca a reabertura da Galeria Trapiche. Um grupo de artistas visuais se reuniu na exposição que marcou a reabertura da Galeria Trapiche. Na exposição coletiva estão desenhos, pinturas, esculturas, arte digital, grafite e xilogravuras de artistas novatos e veteranos, todos compondo o Recomeçar de São Luís, com curadoria de João Everton. Ela significa o retorno das atividades nas artes visuais que estiveram paradas em São Luís durante um longo período por falta de galerias. Ao contrário da década de 80, que a gente tinha 10 galerias, agora, nesse final, principalmente da pandemia, antes da pandemia, não se tinha nenhuma funcionando. Então, retomar aqui significa um passo muito importante para o mercado geral das artes visuais. O casarão que abriga a Galeria Trapiche tem história. Foi lá que o escritor maranhense Graça Aranha morou por 14 anos. A galeria tem uma sala em homenagem ao intelectual ludovicense, onde o visitante pode conhecer mais sobre sua obra. A gente pensou fazer uma grande exposição, convidando os artistas veteranos e também fazer uma homenagem na casa que viveu, né, o Graça Aranha, né, essa exposição aqui, uma pequena exposição que pudesse lembrar ele, homenageá-lo, né, uma pessoa que foi muito importante para todos nós brasileiros. Ele teve uma influência muito grande na arte moderna, né, em 1922. A galeria ocupa todo o andar térreo do casarão histórico na Avenida Dom Pedro II, no Centro Histórico da capital. A exposição Recomeçar de São Luís fica em cartaz até o dia 30 de junho, com a arte produzida por artistas locais ao alcance de maranhenses e turistas. Sempre é bom conhecer a cultura, a arte, né, aqui do nosso estado. Olha, o programa Comunidade Gente vai ficando por aqui. Eu lhe agradeço pela sua audiência, sua companhia ao longo da semana. E desejo um excelente final de semana. Nos vemos segunda-feira, se Deus quiser, aqui no mesmo horário. Um forte abraço e até lá. Tchau.